Hoje no Perito Animal explicamos como fazer um gato dormir rapidamente. Preste atenção e tome nota. Passo 1. Prepare a área de descanso com antecedência. Mantenha sempre limpo e a uma distância razoável das áreas de alimentação e da caixa de areia, para que o seu gato não se recuse a dormir ali. Certifique-se de que a cama seja confortável e compatível com o seu tamanho e constituição corporal, com um bom acolchoamento e superfície macia. Uma excelente ideia é elevar a cama do seu gato, já que os gatinhos têm uma predileção natural por dormir em locais altos, onde se sentem mais seguros. Outra boa prática é colocar almofadas em prateleiras ou plataformas elevadas para gatos. Passo 2. Reduzir estímulos ambientais. Para que o seu gato adormeça rapidamente, é fundamental que tenha um ambiente calmo, onde não haja excesso de estímulos, que o mantenha alerta, ruídos altos, luzes intensas ou cheiros desagradáveis para os gatos. Uma boa prática é fechar as janelas e cortinas para diminuir a luminosidade do ambiente e evitar que o gato fique ansioso ao sentir a presença de possíveis presas. O silêncio é sempre bem-vindo, mas se houver fontes externas de ruído, experimente tocar uma música suave em um volume baixo. Você está gostando do vídeo? Lembre-se de que você pode ajudar o canal a continuar crescendo com um super obrigado! Passo 3. Opte por cheiros relaxantes. A lavanda é um dos melhores tranquilizantes naturais para gatos e tem efeito sedativo natural, ajudando a adormecer rapidamente o gato. O hidrosol de lavanda é uma opção mais eficiente para esse fim, pois você pode borrifá-lo diretamente no seu gato. Mas se você optar pelo óleo essencial de lavanda, terá que diluí-lo e borrifar em uma área de descanso do seu gato ou em toda a casa. Por outro lado, o óleo essencial de erva cidreira promove relaxamento e ajuda a combater o estresse, a insônia e a ansiedade dos gatos. Você pode usar um difusor de ambiente, diluir ou borrifar no ambiente ou diretamente na cama do gatinho para ajudá-lo a dormir. Finalmente, os feromônios apaziguadores sintéticos também ajudam os gatinhos a se sentirem mais calmos e seguros e podem ajudar no tratamento de distúrbios comportamentais relacionados ao estresse, ansiedade e agressividade em gatos. São comercializados na forma de sprays para borrifar no ambiente ou no próprio gato, plugs ou difusores de ambientes e até coleiras. Descubra outros tranquilizantes naturais no vídeo que deixamos no cartão. Passo 4. Ofereça ao seu gato uma massagem relaxante. É uma das melhores técnicas para colocar um gato para dormir rapidamente e é totalmente livre de efeitos colaterais. Claro que para evitar qualquer mal-entendido, é importante que a massagem seja oferecida apenas quando o gatinho estiver receptivo. Também é fundamental massagear as áreas onde o seu gato busca contato naturalmente, que geralmente são cabeça, pescoço, bochechas, costas e cauda. E é melhor não se atrever a tentar massagear a barriga ou o estômago dele, senão poderá ser mordido. Deixe seu gato dormir com você. Muitos gatinhos têm mais facilidade em adormecer quando dormem com seus tutores. Se o seu gato for um deles, ele certamente o avisará indo para sua cama à noite ou deitando-se em cima de você para tirar uma soneca. E por que isso acontece? A resposta é simples. Além de seu corpo ser uma fonte natural de calor, a sua presença transmite segurança e confiança, gerando assim o contexto ideal para o seu gato dormir mais rápido e profundamente. Se quiser continuar aprendendo sobre dicas e cuidados com gatos, não perca a playlist que deixamos aqui. Conta pra gente como você costuma relaxar o seu gato para dormir. Até a próxima, peritos e peritas!